Tô filmando. Tô pra ver como que isso vai correr. Isso é mesmo. Na cara, na cara. Ele também está um bocado a dar para os pés. Até o Miku. Miku. Era bom que eles estivessem bem, deixa lá ver. Que dizes? Aqui há gato. Três gatos, por acaso. A Cuca levou-me para casa que está fechado numa assoalhada, que os outros são bem agressivos com ele. Os outros já lá estavam. Tira o rabo. Ai, não, Miku, Miku. Não, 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 isto não vai correr bem. Ah, eu avisei. Tidinho, bebê. Deixa lá ver outra vez mais um bocadinho. Tenta. Ainda por cima é um bico. O bico não gosta de montanha ou outro. Isto é normal. Puxa as mãos. Isso é normal. E depois ficam bem. Está muito agido. Está a ficar gatinho com o pombo, está? O pelo está muito diferente. Está muito fofinho. Tem medo. Não gosto disto aqui. Estes maus, estes são muito grandes para mim. São muito grandes para quem está comigo. Mas eu quero dizer olá. Mas eu não me quero dizer olá. Espera lá, espera lá. Deve estar cheio de medo de pés grandes. Eles não deviam entrar um mais alto que o outro. Se eles estivessem zangados, estavam com os olhos para trás. Era? Uhum. Então era o nosso amigo. Mas ele está com medo. Quem? O Sions. Nunca esteve aqui. Isto tudo cheira a gato. Onde é que ele foi? Foi para a casa de mãe? Para trás de ti. Olha, ele foi, ele saiu. Ah,
Estou a ouvir ela a sonhar. Um show para o Miyu. Foi o Miyu ou o Miku? Foi o Miku para o Miyu. Olha, temos um espírito que limpou o teto. Não foi ninguém. Ninguém limpou. Está-se a assanhar. Eu tenho que cheirar. Não, mas era uma... São gigantes.